Ó, vou lá pegar aquele filho da puta, vamos ver então, se ele vai dar então. Quando eu tinha uma criança gamer, ó, resolvendo o tato, ó. É o tato, filho da puta. Vamos lá. Vai. Vem. Filha da puta. Ah, que engraçado. Vou doer a mão, filha da puta. Ah, filha da puta, meu. Filho de uma vaca. Uma pra cada um. Ah, filho do